Nós falamos aqui da frente do Memorial da Balaiada, onde ocorreu no auditório do memorial uma ocupação, mais uma das ocupações do movimento Meninas Ocupam, que é um movimento que é desenvolvido pela Plan International, que acontece em mais de 70 países. O objetivo é levar as meninas a experiência de ocuparem cargos, seja na iniciativa privada ou na instituição pública, a fim de que elas possam experienciar situações de gestão, ocupando cargos, inclusive que são, na sua grande maioria ainda, ocupados por homens. E aqui no grupo Crespos Cacheados, elas também tiveram a oportunidade de ocupar os cargos de presidente, vice-presidente e de fundadora do grupo Crespos Cacheados. Nós conversamos com as meninas que ocuparam e também com os representantes do grupo Crespos Cacheados e representantes da Plan International, com sede com a gerente, que fica lá na cidade de Codó. E ela destacou, inclusive, que o Meninas Ocupam, o movimento está sendo mais bem executado no município de Caxias em 2019. De acordo com os levantamentos que foram realizados pela Secretaria de Juventude Estadual, o município de Caxias foi o que mais ocupou na região toda do estado do Maranhão. Primeiramente, eu agradeço pela oportunidade, né, de estar representando a fundadora do movimento Crespos Cacheados, que é de grande importância aqui para o município, para a negritude caxiense. E em questão ao projeto, né, da Plan International, eu estou achando super válido, justamente por essa representatividade feminina, que está sendo muito importante no nosso município, não só no município, né, mas como no mundo, justamente para ter essa visibilidade das meninas em todos os espaços, né, já que nós sabemos lugar de menina em qualquer lugar, né, em todos os lugares. Para que ela entenda o quão é importante a gente estar empoderando outras meninas e estar dando a capacidade de que elas também podem ocupar esses espaços. Porque apesar do movimento ser um movimento social, mas a gente sabe que muitas vezes isso pode mudar a realidade de muitas meninas. Outras informações em nossa programação. Julimar Silva com imagens de Tiago Assis para o programa Pela Manhã.